te perguntei nada, filha da puta macaca. O cara concorda, tá ligado? É, tá. Dele que o cara vai falar, ah, tá na alma, né? Relaxa. Você mereceu. Na moral, velho. Na moral, vou fazer gol contra, velho. Tô nem aí. Por que tá lá esse corno? Ai, cara. Pô, eu tava pronto a dar um breeze ali, cara. Meu Deus. Cara, eu fui bater no Davi. Meu Deus. E joguei ele no Bernardo, velho. Pô, 124, ó.